Bem, galerinha, Roosevelt Potter aqui de novo no jogo Monster Hunter World, trazendo para vocês mais uma bela build de arco. É, galera, aquela bela build de arco, topzera, fácil de fazer. O nosso porquinho tá nos seguindo, é o porco-aranha. E vamos que vamos, galerinha, ver como é que ficou essa build. Lembrando, não esqueça daquela chinelada no joinha. Quem puder compartilhar minha live com os amigos, minha live, meu canal, me ajudar aí com os amiguinhos. Eu agradeço demais divulgar o meu canal, viu, galera? Agradeço demais. Beleza? Então vamos ver como é que ficou. Essa build, eu não falei, é anti-linche, galera. Aquele linche lá, o linche ancião, aquele bicho chato lá, daquela missão do Geralt, do The Witcher 3, do tio Geraldão. Então, como é que ficou a nossa build aí contra o Lynx do tio Geraldão? Eu tô utilizando. O Lynx, ele toma bastante dano de fogo, galera. Então, eu tô utilizando Flecha Tarot do Rei. Né? Quem não tiver, pode estar utilizando um qualquer tipo de arco com dano de fogo. Beleza? É amuleto de boa forma 3 e manto temporal e rocha firme. É uma build que não é avançada, né? É uma build aí bacana de se fazer. Não é difícil, porque eu utilizo aí Coroa da Imperatriz Beta, armadura aqui do Rathalos Beta, vão braço da Imperatriz Beta, cinturão do Rathalos Beta e crevas aí nas perneiras da Imperatriz Alpha. É uma build que não é avançada, então dá para fazer aí de boinha, galera, de boinha, viu? E as joias, vamos ver como é que estão os adornos. Adornos aqui na coroa, joia crítica 2 e joia atenuadora. Armadura, joia de vitalidade 1. Avambraço, tiro forçado 3 e joia de chama 1. No cinturão, joia de arco 2. Magnífico 2. Nas perneiras, eu botei uma joia de salto 2 e joia de chama 1. Joia de salto 2 que ela prolonga, né, a distância da evasão. Muito bom para se esquivar lá do linche quando enche o saco atacando aqueles corvos ou então aquelas, né, aquelas raízes enchendo o saco. Isso é bom, viu, galera? Ajuda. Beleza, galera? Então vamos ver como é que ficaram as habilidades. Ataque de fogo tá quase no máximo, tá em 4. Alcance amplo também tá quase no máximo. É bom alcance amplo, né? Porque o amiguinho tá lá se ferrando com o Lich lá, preso naquelas raízes, né? Aquela raiz chata pra caraca que ele solta. É só tomar aquela cajibrinazinha, aquele suquinho verde que ajuda o amiguinho. Por isso que eu botei alcance amplo. E resolve, hein, galera? Isso é bom, hein? Resolve, hein? Resolve. Ajudou bastante gente na última jornada que eu fiz contra o Lynch, viu? Reforço de vida tá no máximo, a exploração de fraqueza também tá no máximo, galera. A extensão de esquiva também tá no máximo. Então é bom. É uma build que eu gostei demais. Muito boa essa build que eu fiz. Resolveu lá né, a parada do Lynch. O Lynch ancião, o Lynch, né, ancião. Foi boa. Gostei. Muito bacana. Então é isso, galera. Mais uma vez, né? Atenuando aqui, quem tiver, utilize joia, olhos da mente e joia dispersa, dispersão 3, tiro disperso 3, que vai ajudar demais, galera, demais, viu? Ajudar demais a vocês aí. É isso então, galera, mais uma bela build aí de arco que eu trouxe para vocês. Né? Espero que ajude vocês como me ajudou nesse Lich Ancião. Belezinha, galera? Então, até a próxima build, até o próximo vídeo. Olha quem tá dormindo ali. É ele, é o Rathalos Rosinha. É o Rosinha, né? É o Rosinha. É o Rosinha. É o Rathalos Rosinha. Então por aqui eu fico, galera. E até o próximo vídeo. Valeu, fui!